sem ter os requisições que eu tenho, que eu não pago o IVA, a isenção e ele também. Mas que andemos nisto, pá. Uma vergonha, pá. Tem as autoridades, ainda tem capacidade de trabalho. Tenho uns amigos da Polícia Marítima que trabalham na investigação, precisamente disso. É pá, eles dizem, é pá, somos poucos para tanto ladrão. É do Ponta Palha, alguém é do Ponta Palha. Mais calma, para dar aí um alto para. Essa é uma. É, tem mais de quatro. Uma. Duas. Três. Quatro, seis. Quatro, seis e tal a sete. É. O nosso país tem é isto. É. Aqui onde a gente vai a navegar na direção daquelas balonas era tudo ilha. Eu quando comecei aqui à pesca há 20 e tal anos, sim, sim. Aqui mais ou menos aqui estava um fresco há bocado e disse ao meu primo, olha lá onde é que está o meu fresco, que era daquela ilha. Eu não chamo de Casa Branca, porque está lá uma quinta e baixo que chama de Casa Branca. Então mostram os carapaus? Os carapaus, os carapaus, os carapaus, os carapaus, todos têm, não? Todos têm. Olha lá, estão três vacas lá em baixo. Aquelas árvores da classe chegam a ficar às 50 e às 60. Todas as áreas do rio vão lá ficar, pá. Eu passo ali de manhã às vezes coisa mais... Mas nidificam lá? Não é que elas estão em espelhotes, digamos assim? Não, isso é espelhado. Diga-me lá. Agora, neste momento, ela já teve aqui os cavalos da cordelaria da Alpera. Sim, sim. E da Fonte Boa. Sim. Aqui há uns anos era o Francisco Vida que explorava, tinha vacas e teve toiros. Sim, sim. E agora estão aí as vacas do Duarte, é um amigo meu. Já tem três pirulas para fazer. Ela vai por aí, por aí. Se houver, chega lá à frente, chega lá à frente. Depois também, já temos mais de 400 lá embaixo. Muitos olhos, é muitas filmagens e muita gente a falar. Alguns a falar abertamente como eu, primeiro. Eu estou à vontade, eu não estou a dizer mal de ninguém. Claro. Eu, o que eu sinto é aquilo que eu transmito. Sim, sim. Entrevistas à RTP1, sim. À SIC, sim. À TPI, a chamar as coisas pelo nome. Não é? Através da Comendazia, o meu amigo Duarte, que é o dono destas vacas, tem vacas, ele já tem três pirulas, durante o arrendamento, não sei quantos anos. Sim. Pelo menos elas aqui vêm para ouvir. As ovelhas lá do Arturo, lá na Alvega, está quieto. Completamente castanho, completamente. A água, se calhar, aqui acabava por isto aqui até, em vez de seguir até aí, a poluição ia devagarinho. A grande vantagem daqui de correr para a castanhas parece que a gente está a falar. Sim, mas diluía. Lá para o rio. Diluía. E diluía. Agora. A história da. Eu convido o Armindo e o Arlindo e alguém sobre essa coisa dos Açores. Que venham cá nas marés que vêm agora aí de Super Lua, aqui a esta zona, e vamos tragam medidores de sonoridade. Estão a ver o que é que aqui está? Zero! Sim. Isso é só treta. Treta, uma franca, mais nada, é. Porque ela chega ao carregado e chega à castanha dos hotéis, nós sabemos. As marés vivas. Aqui não! Sim. Bem, se isso acontecer, pode vir a acontecer um dia, então nós da zona das Caneiras para cima, nem sequer um único barco anda no Tejo, que é quando o Arlindo vem fazer as filmagens, que ele passou o pé para o outro lado. É a mesma coisa, o Tejo fica pura e simplesmente sem água. Então chegar aqui, sim senhor. Mas nós não o vamos permitir, não é? Nós vamos tentar colocar lá no rio, dá para devemos rolar isso, a barragem, claro, claro, tudo desconhecia esses pormenores. Sim. Eu gosto de aprender com as pessoas, estou a passar uma mensagem e a falar até numa entrevista. Vocês já me ajudaram muito. Sim, eu estou a dizer, sei que foram pessoas credenciadas que me disseram aquilo. Sim. Eu não digo por dizer, se calhar os gajos não vão fazer nada. Sim, claro. Há uma situação que não é. É a falta de água no rio. Tá? Água livre, podemos avançar ao nosso guardião de 10. Os outros todos, não é a mim, não sou só eu. Você não pode dizer o que é que está a fazer. Você não põe a data. Há aqui umas fataças grandes, fataças daqui a pouco. Ah. Epá, sabes quem é este homem que está a te filmar? O Arlindo Consulado Marques, o guardião do Tejo. Anda a fataça. Olha! Mas é para azeitada. Há bocado aí um lançador na cheia de sal, apanha sete fataças daquelas que saltam grandes. Outra vez. É o vento. Alto. Aldeia do Porto da Palha, margem direita do Rio Tejo, vamos a chegar. Até lá acima, pronto, acabou. Sim. Até isto aqui é tudo pescador.
peixes de barco, é pescador. Alguns sim, uma ou outra não, uma outra para lazer, mas é quase tudo. Mas assim no dia a dia, há quantos pescadores, mais ou menos? Assim, as pessoas é que pensam que isto é uma praia, um afluentezito. Uma ribeira, como ela está lá em cima agora. Lá em cima é uma ribeira, mas lá em cima é mesmo uma ribeira. A filmagem que o arranco que mete lá é mesmo uma ribeira, aquilo. Se dá também uma estação de canoagem, não sei para quê. Para meter essas pedras completamente montadas aqui, meter nestas ilhas tudo para aguentar. Não, isto vai...